Não. Volta. Aqui. Senta. Não. Então, pessoal, ensine ao seu cão a se controlar. Esse vídeo, né? O que eu tô fazendo? Tá na hora da refeição deles. Eu troquei a opção de colocar a comida no pote, simplesmente, como é o de praxe, por treiná-lo com a ração. Eles precisam ficar controlados ali, né? Sem nenhuma guia, sem nenhum tipo de desconforto, de correção, né? É apenas o controle, ele sabe que ele tem que ficar ali, ó. Ele ficando ali, ele ganha. A gente está trabalhando a ansiedade, o controle deles, né? Isso é muito legal. E aqui tem um grau de dificuldade que são dois cães, né? Quem tem um cachorrinho só consegue fazer isso com muito mais facilidade, tá? Então, ó, o vídeo agora tá com 3 minutos e meio aproximadamente e eu já tava fazendo esse treino antes de ter iniciado o vídeo. Então, você pode. E é um trabalhozinho simples. Você pode fazer isso 2-3 vezes por dia, né? Troca. Dedica um pouquinho, uns minutinhos seus do dia para fazer esse exercício com o seu cachorro, que ele vai ficar um cachorro mais calmo, mais tranquilo, menos ansioso. É. Muito bom, muito produtivo o treino, tá? Deixa o cachorro, né, confiante. Eu estou ensinando a eles que ele não precisa pular em mim, agitar, latir, correr, dar volta, ficar ansioso, que ele vai ganhar comida de qualquer forma. Ok, pessoal.